canina, patrulha canina. Patrulha Canina, Chase, Marshall, Rubble, Rocky, Zuma, Sky. Sinal de perigo, todos para a central de comando. E se tiver um problema, a patrulha parte para o resgate. Chase ajuda com seu veículo a salvar a diversão. E a brincadeira continua com os distintivos, que vem com os personagens da patrulha. Uau! Patrulha Canina.